França, il y a Liane dans la première ligne, je peux prendre un pivot à Perpétua et à Noël dans les pontes. Subcapitano a baliza, forza, ti tocca. Amore, equipo, equipo! Forza, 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 pessoal.
aquele lado é o único lado que nunca recupera, só vai fazer para aquele lado. É o quê? É a mesma jogadora, paciência, tranquilidade. Eu vos disse que o jogo começou agora, temos muito tempo. Calma, sim. Meus amores, perdemos a bola, todo mundo recupera. Vamos no ataque, tranquilo. Vamos lá, tem mais aqui.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
força! Força, força, força! Thank you.
Vamos!